Você sabia que o sangue do cordão umbilical do bebê pode salvar vidas? Ele é tão especial que com ele é possível curar doenças do sistema sanguíneo e imunológico, como por exemplo a leucemia e o mieloma. No Saiba Mais de hoje, vamos aprender como funciona a doação desse sangue do cordão umbilical. Quer saber também? Fique ligado! Quem participa desse bate-papo é o hematologista Jorge Vaz, diretor executivo da Fundação Hemocentro de Brasília. Seja bem-vindo. Lili, é um prazer estar aqui no seu programa, viu? Espero poder contribuir de alguma forma para a melhor informação da população. Antes de falarmos como funciona a doação, vamos entender primeiro o que é o cordão umbilical. Bom, trata-se, na verdade, o termo técnico comum é sangue do cordão umbilical e placentário, né? Esse sangue é um sangue, na verdade, do bebê, que faz a circulação entre a placenta, que é um órgão que vem da formação do bebê, e faz a comunicação com a mãe. É o órgão que faz as trocas. Então, todo o sangue que está acumulado nessa placenta e no cordão umbilical, ele é muito rico na famosa célula-tronco, que é a célula que dá origem, por exemplo, a todas as células do nosso sangue. As hemácias, que são as células vermelhas, que transportam oxigênio, os leucócitos, as células brancas, responsáveis pela defesa do nosso organismo contra as infecções, e as plaquetas, que são as células da coagulação. Então, todas elas vêm dessa célula-tronco e existe uma grande quantidade de células-tronco disponíveis no sangue de cordão umbilical e placentário. Talvez por isso esse sangue do cordão é considerado tão especial. Sim, com certeza. E ele é um sangue que está disponível, né? É o que antigamente as pessoas falavam assim, é um material que acaba sendo desperdiçado e que é rico num produto extremamente especial e que, como você já mencionou, pode salvar muitas vidas. E você falou aqui das células-tronco, né? Elas contribuem o quê? Para a regeneração? Quais são os benefícios dela? Então, todas as células do nosso sangue, elas são produzidas na medula óssea, que é a parte interna do osso. A medula óssea, ela é para o hematologista a mesma coisa que o coração é para o cardiologista. É o órgão do qual o hematologista se encarrega, né? E também, infelizmente, fruto de algumas doenças. Então, a medula óssea, nós temos as células-tronco e é dentro e a partir das células-tronco é que se formam as células maduras que circulam pelo nosso sangue, exercendo uma função específica cada uma. A célula-tronco, ela tem duas propriedades. Uma é de autorregeneração, ou seja, uma célula-tronco gera uma nova célula-tronco. E a outra capacidade é a capacidade de diferenciação, que é quando uma célula-tronco vai se desenvolver e se especializar numa função específica. Por exemplo, como eu mencionei, a célula vermelha, a hemácia, que vai transportar oxigênio. Então, quando nós temos doenças que são da medula óssea, você também mencionou a leucemia, é uma doença da própria célula-tronco, uma das formas da gente lidar com essa doença é o transplante de medula óssea. O transplante de medula óssea nada mais é que a gente substituir o arsenal de células-tronco que o paciente tem por um novo arsenal de células-tronco, que vem então a partir dos doadores. E uma boa fonte de células-tronco é o sangue de cordão umbilical e placentário. E sobre esse assunto, temos a pergunta de uma emissora da Paraíba. Ela é parceira da Rede Nacional de Rádio. Vamos acompanhar. Olá, eu sou Gleidson Pessoa, da Rádio Gospel FM de Santa Rita, na Paraíba. E eu gostaria de saber quais as vantagens do cordão umbilical. Olha, essa pergunta do Gleidson é fundamental. Porque, já que a gente mencionou que todo mundo tem células-tronco na sua medula óssea, qual que é a vantagem da gente usar aquela que está disponível, né, na maneira ali tão delicada no cordão umbilical? A célula-tronco do cordão umbilical é uma célula que a gente chama de imatura. Ela nunca foi exposta a nenhum estímulo antigênico. Então, ela tem menor capacidade de fazer uma rejeição no caso de um transplante. E isso permite com que aquela tal compatibilidade que tem que ser de 100% entre o doador e o receptor não seja necessário tanto refinamento. Então, ela consegue ser uma fonte de células-tronco
para mais pessoas do que aquelas de cada doador específico. Essa é a grande vantagem. Fora que elas estão imediatamente disponíveis, né? Você não precisa ficar procurando um doador. Claro, claro, muito bem lembrado. Elas já estão armazenadas, né, nos bancos de sangue de cordão umbilical e placentário, disponíveis para uso imediato, ao passo que aquelas que estão nos doadores cadastrados no Sistema Nacional precisam ainda ser coletadas. Muito bem lembrado, é isso mesmo. Existem desvantagens? Bom, uma desvantagem diz respeito à quantidade de células disponível em cada cordão umbilical. Então, o sangue de cordão umbilical, de uma doação, ele é capaz de fornecer a quantidade de células-tronco necessárias para o procedimento de transplante de uma criança em idade ainda pequena. Quando a gente está lidando com crianças de tamanho maior ou indivíduos adultos, muitas vezes a gente tem que juntar dois, três, às vezes quatro cordões umbilicais para poder fazer um transplante seguro. Essa quantidade ela é importante. Só para você ter uma ideia, Lília, eu preciso de, no mínimo, 2 milhões de células-tronco para cada quilo de peso do receptor, do paciente, para garantir que aquele transplante será seguro e que o paciente vai recuperar a sua produção de sangue. E o processo da doação, ele passa pelo consentimento da gestante? Claro. Como toda doação, é preciso ter um consentimento, né? Nesse caso, embora o sangue seja do bebê, como a gente mencionou, a responsável, a dona de todo esse processo é a gestante. Então, a gestante ela tem que concordar com isso. Existe até um documento formal, um termo de consentimento, onde ela não só concorda, mas também deixa documentado que ela entendeu como vai se passar todo esse processo. É voluntário, anônimo também? Ele é voluntário e anônimo. Toda doação, isso é importante lembrar, toda doação no Brasil, para todo doador, é garantido o direito do anonimato, né? Então, esse é um dos direitos que é sempre preservado. Vamos então entender quais são os critérios para a mãe que deseja doar o cordão umbilical do seu filho, né? O sangue desse cordão. Porque não são todas as gestantes que podem doar, né? A gente trouxe aqui algumas informações sobre isso, né? Quais são os critérios para a doação? Bom, os critérios, eles são muito semelhantes àqueles de uma doação de sangue normal, né? Então, a pessoa tem que ter mais de 18 anos, gozar de boas condições de saúde. E, no caso da doação de sangue, os testes são feitos no sangue que é imediatamente doado. No caso da mãe que se voluntaria para a doação do sangue de cordão umbilical e placentário, os exames são feitos previamente ao parto, né? Porque a gente tem que ter a melhor garantia de que esse é um material seguro para o paciente que vai recebê-lo. Então, sendo uma pessoa maior de 18 anos, gozando de boas condições de saúde, passando por essa avaliação dos exames laboratoriais prévio, está então essa gestante apta a fazer essa doação. Uma preocupação, né, na hora de aceitar essa doação, existe algum risco para a mãe ou para o bebê? Absolutamente. Essa também é uma pergunta muito importante, um esclarecimento que tem que ficar. O sangue de cordão umbilical e placentário, ele é do bebê, mas ele só vai ser coletado depois que o cordão umbilical for cortado. Então, o bebê vai seguir o trâmite normal de avaliação pela equipe da neonatologia. E a gestante também, uma vez que a placenta é eliminada logo depois do nascimento do bebê, ela vai ter o seu cuidado natural da especialidade da obstetrícia. A placenta e o cordão umbilical ligado a ela é que são levados para uma sala especial para que seja, então, coletado esse material. Portanto, bebê e mãe vão seguir os trâmites normais de um parto regular. E a decisão dessa doação, ela tem de ser feita durante a gravidez? Sim, porque é necessário que a mãe faça um pré-natal adequado, né, para que a gente tenha segurança de que aquela gestação não está representando um risco para a própria mãe e que existem complicações, né, que são relacionadas com a gestação, eventualmente o desenvolvimento de um diabetes, de hipertensão. Então, a mãe precisa ter um acompanhamento pré-natal adequado. A gente tem como critério ter pelo menos duas documentações de consulta pré-natal para ter a melhor garantia de que a mãe está bem e de que a criança também está bem. Então, esse consentimento tem que ser prévio, não dá para decidir isso na hora do parto. Bem, Jorge, nós vamos fazer um pequeno intervalo. Até já!
Estamos de volta com Saiba Mais, hoje conversando sobre a doação de sangue do cordão umbilical. E quem ficou muito interessada nesse assunto foi a Esther Miguel, de Santo André, São Paulo. Eu quero muito doar, mas não sei como. Então, uma gestante, o que ela deve fazer para doar? Essa é uma pergunta comum, né, que a Esther fez. Cada banco de sangue de cordão umbilical, né, que faz parte do sistema Brasil Cord, tem uma estratégia um pouco diferente, mas em um ponto elas são comuns. São eleitos alguns serviços de obstetrícia, né, onde você vai trabalhar essa informação e a disponibilidade do procedimento de coleta. E esse trabalho é um trabalho de informação junto com a equipe de ginecologia e obstetrícia. Então, aquela gestante pode procurar informações com o seu obstetra sobre essa possibilidade de doação, esse interesse, e ele então vai conduzi-la, se ela já fizer esse acompanhamento no hospital, que é o hospital de referência, ela vai ser imediatamente conduzida para a equipe de coleta que já providencia as informações, os termos de consentimento livre esclarecido, coleta de exames, né, tudo o que diz respeito a esse processo da doação. Se ela estiver fazendo acompanhamento pré-natal em um serviço que não seja o do hospital de referência, pode também buscar informações no hemocentro da sua cidade. Em Brasília, a Fundação Hemocentro de Brasília está à disposição de quem se interessar. E é importante lembrar que essas doações não são feitas em qualquer hospital, né? Tem que estar credenciado. Sim. Você vê, por exemplo, a situação aqui do Distrito Federal, nós temos aí mais de 15 hospitais regionais, mas não é em todos eles que funciona um sistema, um serviço de obstetrícia bem estruturado. Então, em Brasília, a gente escolheu já desde o início do programa o Hospital Regional da Ceilândia. E tem uma razão bastante óbvia para isso. Durante muitos anos, e até os dias atuais, o Hospital Regional da Ceilândia é a unidade do Distrito Federal onde se tem o maior número de partos por ano. Então, é onde a gente vai ter a maior chance de coletar essas células de cordão umbilical. Mesmo porque tem todo um preparo, né, da equipe, é uma equipe preparada para fazer a abordagem com a gestante, o acompanhamento dessa gestação, e no dia está ali junto com a equipe médica para fazer essa coleta. Né? Exatamente, Lília. Tem que estar, inclusive, o material disponível. Então, a gente tem que ter os profissionais, né, que são profissionais da área técnica, de enfermagem e também de bioquímica e farmácia, o material disponível, a sala onde tudo isso é preparado e o sangue é coletado, é uma sala que tem toda uma normativa que é regulada pela vigilância sanitária. Então, não dá para ser simplesmente em qualquer maternidade, tem que haver um preparo para isso. Agora, uma dúvida de leigo, aquela pessoa que não entende nada desse processo. Como é que funciona essa doação, essa coleta de fato? Nós trouxemos aqui uma arte para você explicar para a gente esse passo a passo de como é coletado esse sangue do cordão umbilical. Né? Então, isso, como a gente já falou, e ali o pessoal está conseguindo ver, passa pelo consentimento, os exames que são feitos, e o processo é, na verdade, bastante simples. Então, o parto é conduzido de maneira natural, o bebê vai ter os seus cuidados, que já são os cuidados específicos para essa fase, né, após o nascimento, assim como a gestante. E a placenta e o cordão umbilical, depois que a placenta é eliminada, são levados, então, para uma sala e colocados num sistema especial, onde a gente usa, né, o termo de ordenha. Né? Na verdade, é uma descida por gravidade desse sangue, a maior quantidade dele está na placenta, e ele vai ser coletado por gravidade, colocado numa bolsa especial, tudo isso garantido a maior assepsia possível, né, para que não haja contaminação bacteriana de nenhuma forma. E dali também são separados pequenas amostras que vão ser utilizadas para testes adicionais de tipagem, realização de novos exames de sorologia e também de cultura para ficar demonstrado que não houve nenhuma contaminação no processo. E como a gente vê também na arte, né, a questão das doenças, né? Quais são as principais doenças que são tratadas com essa coleta de sangue? Sim, não, as células-tronco e o sistema como um todo, né, do transplante de medula óssea, essa é uma ferramenta de tratamento muito importante, especialmente para as doenças oncohematológicas, ou seja, aquelas doenças de câncer, né, os cânceres que são derivados de uma maneira direta ou indireta da própria célula-tronco do paciente.
Então, as leucemias agudas, de longe, são a principal indicação, mas também os linfomas, o mieloma múltiplo e, entre as doenças imunológicas, existe uma chamada anemia aplástica. A anemia aplástica é quando o sistema imunológico do paciente destrói as suas próprias células-tronco. Então, a medula óssea do paciente fica despovoada, fica vazia de células-tronco. Para a gente poder repor isso, inclui-se, então, essa etapa do chamado transplante de medula, que, na verdade, é a reposição de células-tronco para esse paciente. E para onde são direcionadas essas bolsas de sangue que são coletadas? Essa também é uma pergunta muito bacana, porque às vezes causa confusão na cabeça das pessoas. Um banco de sangue efetivamente tem bolsas de sangue. Um banco de células de sangue placentário, umbilical e placentário, efetivamente tem células de cordão umbilical e placentário. São conservadas, nesse caso, em grandes tanques de nitrogênio líquido que garantem uma temperatura de congelamento muito baixa. Ela chega a menos 170 graus. Só para as pessoas terem uma ideia, um freezer doméstico é de menos 20, né? Então, é claro, as células têm que ser preparadas para serem submetidas a essa temperatura e permanecerem vivas. Então, tem todo um processo de preparação. A gente chama esse conjunto de coisas de criopreservação. E o que, que acontece após essa coleta e esse armazenamento? Porque você falou aqui, né? Elas servem para o transplante da medula óssea. Como que é encaminhado para o paciente esse sangue, né? Essa possibilidade de tratamento? Olha, isso também é bem importante. Nós temos no Brasil, ligado ao Ministério da Saúde, coordenado pelo INCA, pelo Instituto Nacional de Câncer, dois sistemas de informação. Um é o chamado REDOME, que é o Registro de Doadores de Medula Óssea. Nesse registro entram as informações das pessoas que se candidatam a ser doadores de medula óssea. Nesse caso, eles vão aos hemocentros, é coletada uma pequena amostra de sangue, são feitos os testes de compatibilidade de um sistema chamado HLA, e essas informações são juntadas a esse sistema REDOME. As informações das células do cordão placentário, umbilical e placentário, também passam pela mesma questão. Então, isso compõe o REDOME. Do outro lado, nós temos o REREME, que é o Registro de Receptores de Medula Óssea, que é onde estão cadastrados as mesmas informações dos pacientes que aguardam pelo transplante. Essas informações do REDOME e do REREME são comparadas em tempo real. E tão logo você ache uma compatibilidade, então, o INCA, né, vai acionar aquela unidade onde o doador foi cadastrado ou onde a célula de cordão umbilical está disponível para que o material, então, seja, no caso do doador, ele seja convocado para fazer a efetiva coleta das células. No caso das células do cordão umbilical e placentário, esse material vai ser, então, levado até onde o paciente esteja. Então, células armazenadas em Brasília, por exemplo, podem servir para fazer transplante de medula óssea em qualquer unidade de transplante de medula óssea do Brasil. Então, elas vão estar disponíveis também para qualquer pessoa que esteja constando nessa lista do REDOME? Do REREME, exatamente. REREME, ela está disponível para qualquer paciente, independente da sua cidade ou estado. E pode ser também qualquer brasileiro ou até os estrangeiros também estão inclusos nisso? Também. O Brasil tem um tratado de cooperação com o Registro Europeu, né, de Medula Óssea, o chamado Eurocord. Então, tanto células-tronco de doadores europeus e de cordões umbilicais europeus são trazidas para o Brasil, assim como as células armazenadas no Brasil e doadores brasileiros também já disponibilizaram para a realização de transplante em outros países, né, do mundo. Agora, a Júlia Wilson Roriz, de Goiânia, Goiás, nos enviou a seguinte pergunta. A doação só pode ser feita para pessoas do mesmo tipo sanguíneo? Outra pergunta comum e importante. O tipo sanguíneo não tem a menor importância nessa questão do transplante de medula óssea, seja do doador convencional, vamos chamar assim, seja da célula do cordão umbilical ou placentário. É importante a pessoa ter a noção do seguinte: o que define o nosso tipo sanguíneo é a informação que está na nossa célula-tronco.
Quando eu faço um transplante de medula, quando eu troco essas células-tronco, a célula-tronco vai passar a produzir o tipo sanguíneo do doador. Então, não é incomum que isso aconteça. Então, essa é uma informação, claro, ela é relevante, mas não é capital. Isso não importa. O que importa é que haja compatibilidade desse sistema que eu falei, HLA, que é o que o nosso sistema imunológico usa para nos identificar como únicos. Você citou aqui no programa o Brasil CORD, né? Vamos entender o que é ele, porque isso cai naquela diferenciação dos bancos públicos e os bancos privados, né? Existem dois tipos de bancos. Exatamente. O sistema, o programa Brasil CORD foi inicialmente planejado, né? E o início da sua execução em 2004, então já tem algum tempo. Lá em 2004 eram 5 centros, né? 5 bancos de sangue de cordão umbilical. Hoje, esse sistema já abrange 13 centros distribuídos nos vários estados do Brasil. Brasília é um desses centros. E já há um projeto para expandir para 17 centros. No sistema público, a doação ela é feita para que aquela célula-tronco de cordão umbilical placentário esteja disponível para qualquer brasileiro. Então, o objetivo aí é atender a necessidade da população. Né, e de qualquer brasileiro que esteja precisando. Nos sangues de cordão privados, aí o objetivo é diferente. A coleta das células-tronco é feita para um eventual uso daquele bebê do qual elas foram originárias, caso essa pessoa desenvolva uma doença no futuro. Então, um a gente chama de sistema público e o outro, no sistema privado, é uma doação que a gente chama de autóloga, ou seja, é uma célula coletada para uso no próprio doador, né? No caso aí, o bebê. E fora que ela é paga também, né? O que diferencia da pública, que é gratuita. Claro, no sistema público o financiamento vem do Ministério da Saúde, né? Existe todo um programa para cobrir isso. Os custos não são pequenos, são custos grandes, mas são custos que valem a pena, né? Tudo isso é obviamente revertido na melhoria da assistência à saúde da população. No sistema privado, aí vai depender, é mais ou menos como você fazer um seguro, né? Você fala assim, olha, eu quero fazer um seguro caso o meu filho tenha alguma necessidade no futuro. São cerca de quantos bancos públicos espalhados pelo Brasil? Hoje são 13. 13 bancos, nós temos então São Paulo, Minas Gerais, Rio de Janeiro, no Ceará, Paraná, aqui no Distrito Federal, então são 13 no total, já com a previsão de ampliação para 17, como eu te falei. Atualmente, esse sistema já tem armazenados mais de 21 mil sangues de cordão umbilical e placentário. No caso do Distrito Federal, nós já passamos de 850 cordões coletados, o programa começou para nós aqui em 2013. Com uma bolsa, dá para salvar quantas vidas? Bom, isso é a quantidade de célula-tronco para fazer um transplante seguro já está bem definido. Nós precisamos de 2 milhões de células-tronco para cada quilo de peso do doador. Desculpe, cada quilo de peso do receptor, do paciente. Então, a gente consegue, com um cordão umbilical, fazer o transplante seguro de uma criança na primeira infância. Quando já estamos numa criança na segunda infância, né, a partir dos 8, 9, 10 anos e também para os indivíduos adultos, aí a quantidade de células-tronco de um cordão não costuma ser suficiente. A gente precisa juntar esses cordões, às vezes 2, 3, 4, se for um indivíduo adulto, para a gente estar com esse número seguro para a realização do transplante. E essa bolsa que é guardada com sangue, ela pode ficar congelada durante quanto tempo? Na verdade, é um tempo indeterminado. Não se sabe ao certo por quanto tempo a célula permanece viável, mas nós já temos registros de células que estão armazenadas há mais de 15 anos e permanecem viáveis. Existe sempre uma amostra que a gente guarda em separado da bolsa principal, onde a gente consegue fazer esses testes de viabilidade de tempos em tempos. E vocês têm uma estimativa de quantas bolsas são coletadas nas maternidades por ano? Bom, aqui em Brasília, o nosso número médio por mês é de 30 coletas, né?
A gente funciona só nos dias úteis, né, por uma questão de organização de trabalho. Então, nós temos aí 30 coletas mês, mais ou menos. Por isso que o banco cresceu rápido, né? E você vê que aí em pouco mais de 5 anos a gente já atingiu um número próximo de 1.000 células, né, 1.000 bolsas armazenadas. Jorge, muito obrigada pela presença. Imagina, para mim foi uma satisfação, né? A Fundação Hemocentro de Brasília fica muito honrada de poder participar do seu programa e de fornecer informações que sejam úteis à população, e estamos sempre à disposição daqueles que quiserem informações adicionais sobre a doação de sangue, que também é importante, mas sobre a doação de células-tronco, especialmente a de células-tronco do cordão umbilical e placentário. E quem quiser mais informações pode encontrar em qual site? Ah, o principal site é o site do INCA, do Ministério da Saúde, né? É o www.câncer.org.br. Nesse site você vai encontrar links para todos esses programas que a gente mencionou, para o REDOME, para o REREME e também para o sangue de cordão umbilical e placentário. Obrigada. Faça diferença na vida das pessoas com essa doação. Doe vida e esperança. Dúvidas ou sugestões, entre em contato com a gente pelo nosso e-mail, programasnbr@ebc.com.br, ou pelo nosso WhatsApp, 61996457037, e ainda pode acessar o site da Rede Nacional de Rádio, www.redenacionalderadio.com.br. Obrigada por sua audiência e até o próximo programa.